Muito boa noite, pessoal. Tudo bem? Aqui quem fala é Rodrigo Coimbra, diretor do portal Projetos ITI. Sejam muito bem-vindos a mais uma das nossas web aulas. Antes de mais nada, eu preciso passar para vocês alguns pontos aqui da Projetos ITI. Hoje a gente vai ter uma web aula muito interessante, que é sobre BIM e gestão de projetos, o casamento perfeito. Então, eu vou compartilhar aqui minha tela com vocês. E hoje vai ser com o nosso amigo aqui da Projetos ITI, o engenheiro Ivo Nicoletti Neto, que é PMP, MCTS. Ele vai falar com a gente hoje sobre BIM e gestão de projetos. Primeiro de tudo, eu gostaria de agradecer a você que está aqui hoje, adquirindo conhecimento. Essa é a nossa 44ª web aula, ao vivo, não tem nada gravado aqui, ou seja, a gente pode errar e a gente vai responder sua pergunta no ar. Não tem boot aqui para poder ficar robozinho fazendo volume dentro de webinar, tá? A gente realiza esse evento, a gente realiza esse projeto de webinars, né, desde 2014, e a gente realiza essa transmissão através do Hangout do Google Mais e no nosso canal aqui do YouTube, tá? Nossos webinars são patrocinados pelo Projeto Diário, uma empresa 100% focada em gestão de projetos e é que mais certifica profissionais em Principal Foundation e Principal Practitioner do Brasil. Quando você pensa em Principal, provavelmente o primeiro nome que vem na sua cabeça é o da Projeto Diário. Eu te convido a acessar a área de depoimentos do site do Projeto Diário e você certamente vai se surpreender, porque os resultados do pessoal são centenas de profissionais que passaram por lá. E são os resultados fantásticos. Eles têm também o treinamento de PMO, que possui um passo a passo para a implantação rápida e segura de um escritório de projetos, e outros treinamentos focados nas melhores práticas e certificações. Por exemplo, o MCTS da Microsoft Project, o ASF do Agile Scrum, e todos os treinamentos são registrados no site do PMI e possuem garantia de PDUs, além de ser credenciado pela Accelus, pela PeopleCert e a Microsoft. Conheça também os projetos sociais, a área gratuita de empregos e as demais soluções que a Projeto Diário oferece. Antes de mais nada, gostaria de alinhar com vocês alguns pontos aqui. Primeiro, gostaria que vocês iniciassem as perguntas de vocês sempre com a letra Q. Afinal de contas, a gente vai estar aqui pesquisando as perguntas e dependendo de como a gente for chegar no chat e encontrar essas perguntas, se ela não tiver com a letra Q no início, fica um pouco mais complicado. Às vezes a gente pode perder sua pergunta. A gente teve muita pergunta na inscrição, algumas delas vão ser respondidas de acordo com o webinar, conforme o Ivo for passando, ele vai acabar respondendo essas perguntas fluidamente, tá? Com fluidez. Então vocês fiquem despreocupados, mas no final a gente vai tirar um tempinho para duas perguntas. Coimbra, esse evento vai permanecer gravado sempre. Nossos eventos aqui da Projeto ITI, nossos webinars, são sempre gravados aqui no nosso canal da Projeto ITI. Eu sugiro que você se inscreva já no canal, porque a gente sempre tem atualização, tá? Os nossos eventos garantem PDUs. Todas as web aulas que a Projeto ITI oferece garante PDU. Nesse caso, você precisa responder a pesquisa de satisfação na descrição do vídeo do YouTube. Isso é muito importante para a gente confirmar que você esteve participando aqui pelo menos 40 minutos desse evento, tá? E esse webinar garante para você um PDU técnico. Assim que você responder essa pesquisa, você vai ser direcionado para como cadastrar os seus PDUs, caso você tenha a certificação do PMI. No final da apresentação, como eu já falei, a gente vai selecionar e responder algumas perguntas. Então, eu vou pedir para você o seguinte: pega aí papel e caneta, garante sua participação com perguntas, respondam as nossas pesquisas e se inscrevam nos nossos canais. Assim você vai ter a garantia da informação sempre que surgir uma novidade. Qualquer dúvida, lembra, eu estou com um problema, não estou conseguindo assistir. Você tentou me ajudar online, mas durante o evento não deu, manda um e-mail para a gente aqui no contato@projetositi.com.br, que a gente tira suas dúvidas na hora, tá?
E, lógico, você está aqui, está aprendendo, evita fazer download nesse momento, sai um pouco das redes sociais. Às vezes o vídeo do YouTube pode ficar com uma qualidade inferior porque você está puxando alguma coisa, porque você está fazendo algum download, porque você está numa rede social. Então, eu vou pedir para você, fica aqui com a gente, que vai ser interessante, tá? E você pode selecionar o ícone da engrenagem no canto direito ali do vídeo embaixo, que é onde você consegue melhorar a visualização. Quem que vai estar com a gente hoje é o meu amigo engenheiro Ivo Nicoletti Neto. Ele é graduado em Engenharia Civil pela Universidade Federal de São Carlos, tem MBA em Gerenciamento de Projetos pela Fundação Getúlio Vargas, é certificado PMP pelo PMI desde 2013, é certificado MCTS com Project de 2013, especialista. E nos primeiros 10 anos de carreira ele teve experiência profissional em obras, depois com planejamento, tá? Nos últimos 5 anos ele vem se dedicando exclusivamente ao gerenciamento de projetos baseado no conceito BIM. Então, gostaria de falar aqui uma boa noite, Ivo. É um prazer ter você com a gente e a casa é sua, cara. Tudo bem? Tudo bem, Rodrigo? Obrigado pela oportunidade. Espero poder falar sobre BIM, né? Mais BIM do que gerenciamento de projeto propriamente dito, né? Embora aqui o público tem público de BIM e de gerenciamento, e ao mesmo tempo tentar fazer uma comparação, né? Uma contextualização. Assim a gente pode mostrar por que BIM e gerenciamento de projeto é um casamento perfeito. Bom, mas antes de começar, eu vou falar aqui mais um pouquinho mais da minha história para saber como é que eu cheguei aqui, porque pode ser que pareça muita coisa por acaso, né? Mas hoje eu estou aqui porque eu gosto de fazer, gosto de trabalhar com engenharia civil, gosto muito de gerenciamento de projeto e sou apaixonado pelo BIM. Bom, lá para meados de. No primeiro aqui, eu vou botar meu slide, né? Peraí. Deixa eu acertar aqui. É a primeira vez que eu faço uma apresentação dessa modalidade, então pode ser que eu tenha um pouquinho de dificuldade, mas a gente vai se acertando. É isso aí, pronto. Bom, lá para meados de 2011, quando eu passei a trabalhar com planejamento, eu fui buscar um curso de MS Project para poder usar a ferramenta com mais profundidade, né? E foi quando eu conheci o gerenciamento de projeto. Até então, eu nunca tinha ouvido falar. Me lembro até que eu conheci porque a pessoa que foi oferecer o curso, ela de MS Project, ela falou assim: olha, eu acho melhor você fazer aqui um curso de introdução ao gerenciamento de projetos, porque o pessoal aqui que trabalha, que faz, costuma fazer o curso que é só de 16 horas, não tem um aproveitamento por desconhecimento do gerenciamento de projeto. Aí eu falei, ah, interessante, né? A empresa ia pagar, né? Eu falei, tá bom, vou fazer esse curso de introdução também, né? Que eram 32 horas, eram 4 sábados. Aí comecei a fazer lá, né? Aí me lembro até que eles entregavam aquele livro preto, né, do Ricardo Vargas, famoso livro preto, gerenciamento. Aí no decorrer do curso eu fiquei empolgado, porque muito conteúdo do curso de gerenciamento era uma visão mais estruturada e organizada de tudo aquilo que eu fazia no canteiro de obra. E não sabia direito o que era um gerenciamento de projeto, mas fazia. E ao terminar o curso, buscando mais informações, acabei descobrindo que existia um MBA em gerenciamento de projeto. Na época, por minha sorte, a empresa acabou pagando o curso de MBA para mim, e durante o curso, também por um acaso, acabei descobrindo que existia uma certificação referente ao curso de gerenciamento. E eu me preparei em novembro de 2013 e obtive o certificado. Bom, nesse meio tempo, a empresa que eu estava trabalhando fez uma fusão com uma construtora portuguesa. Vieram muitos engenheiros de lá,
muitos vieram para atuar no planejamento, né? Como eu não queria mais voltar para a produção, decidi buscar uma outra oportunidade. Foi quando uma consultora me deu essa oportunidade, e a qual tinha uma gerenciadora que exigiu que fizesse uma compatibilização do projeto que estava por começar. No caso, eram seis torres, um projeto bem grande, né? E ela pediu para que fosse feito uma compatibilização pelo Revit, no caso, né? É um software que utiliza o conceito BIM como base. E até então também não conhecia o BIM, não conhecia o Revit. Isso faz pouco tempo, em 2012, 2013. Aí, quando eu conheci o Revit, depois de receber o trabalho, eu olhava aquilo e falava: Nossa Senhora, meu Deus do céu, era tudo que eu pedia quando eu estava trabalhando na obra. Tinha muitos problemas lá, de diversas ordens, e não sabia como resolver. E vi que ali no Revit, no BIM, eu tinha grandes chances de estar resolvendo aquele monte de apuro que eu passava lá na obra, né? E daí eu decidi, por conta própria, na época o projeto não saía, né? Eu fiquei meio ocioso, e eu resolvi eu mesmo pegar aqueles modelos, né, que a gente tinha recebido, e modelar novamente para aprender a usar uma ferramenta. A ferramenta que faz que a gente faz a modelagem do BIM. Bom, e como é que eu aprendi? Eu aprendi primeiro o Revit, depois eu fui entender melhor o que era o BIM, né? É, esse processo, essa sequência não pode ser. Você pode aprender o BIM, depois aprender uma ferramenta, mas no meu caso, eu acabei aprendendo o Revit para depois ter um conhecimento melhor do BIM. E o Revit eu acabei aprendendo simplesmente assistindo vídeos do YouTube. Pois é, não necessariamente você precisa fazer, sei lá, 20, 40 horas de cursos fundamentais aí de Revit. Se você tiver a fim, lá no YouTube você tem condições de aprender a mexer em uma das ferramentas do BIM, uma dos softwares que utiliza o BIM como base. Bom, no fim de 2015 a obra acabou não começando, né? Sorte minha que eu fiquei ocioso, acabei aprendendo muita coisa e decidi então me aventurar só na disciplina no conceito BIM. Por que eu pensei, por que que eu quis o BIM? Porque na minha opinião o BIM atualmente é a melhor maneira de você fazer um gerenciamento de projeto voltado para a área de construção civil. Bom, e o que que a gente vai falar hoje, né? Não dá para falar tudo, né? Porque o assunto é muito vasto, tanto gerenciamento de projeto como BIM, né? Não dá para falar tudo, né? A gente vai poder passar aqui de forma bem superficial. E tem muito assunto que nós vamos deixar para lá, não vai poder falar, mas o Rodrigo está disposto aí mais para frente, se houver uma demanda, a fazer mais web aulas e assuntos mais específicos referente ao BIM, né? E nós vamos falar aqui basicamente aqui de 5D, depois vocês vão entender o que é 5D. Nós vamos falar da comunicação que existe dentro do BIM, vamos falar também de instalações. E se der tempo, vamos falar também de implantação. Bom, mas antes de mais nada, como a gente tem aqui tanto o pessoal de BIM que não conhece gerenciamento de projeto, como também tem pessoas assistindo que não conhece BIM e são da área de gerenciamento de projeto, então eu vou ter que começar pelo básico aqui das duas áreas rapidamente. E o que é BIM? Essa já é uma resposta, né, para alguma das perguntas que a gente teve. O Eric de Brasília, a Ticiane de Fortaleza, a Patrícia de Jaguariúna, o Mário Henrique de Mogi Guaçu, a Silvia Teixeira de São Paulo e o Jorge Coelho e a Camila do Rio de Janeiro. Eles perguntaram o que é BIM, né?
Bom, eu pesquisei aqui, coloquei algumas definições aqui, né? Como tem muitas, né? Peguei poucas aqui. Lógico, peguei uma famosa da Wikipédia, que diz o seguinte, ó, BIM, Building Information Modeling, é um termo em inglês, que significa modelagem da informação da construção, é um conjunto de informações geradas e mantidas durante todo o ciclo de vida de um edifício. Mas aqui embaixo, ó, mais uma definição, ó. Building Information Modeling é a combinação de tecnologia, processos e políticas permitindo que vários stakeholders projetem, construam e operem de forma colaborativa o empreendimento. Veja que essa definição aqui já é um pouquinho melhor que essa daqui da Wikipedia. O BIM é um acrônimo, né? O nome ele vem mudando no passar dos tempos, né? E a evolução desse significado tem duas pessoas que estudaram isso, né? E lá no final aqui dos slides tem aqui o estudo, quem tiver interessado pode acessar lá. É bastante interessante aqui o estudo do João Alberto e da Regina. Mais outras perguntas aqui que eu vou ler, que são perguntas bem genéricas, mas eu já vou ler aqui, ó, como fazer gestão de projeto em BIM? É a pergunta de Giovanni Maestre. O que o BIM agrega de diferencial à gestão de projetos? É a pergunta de Roberto Kaiser de Joinville. Agrega, né, se for projeto de construção civil, né? Outra pergunta aqui, como o BIM e a gestão de projeto se relacionam no sucesso do empreendimento? É uma pergunta de José Gonçalves de Campinas. Bom, José, é fortíssimo o relacionamento do BIM nas áreas de comunicação, integração e stakeholders. É lógico que ela se relaciona com todas, né? Mas essas três em especial eu faço questão de citar aqui. E essas perguntas são bem abrangentes, portanto, não são curtas as respostas. O tempo que temos nos permite falar somente de forma bem superficial hoje, mas vou tentar argumentar o máximo para que essas dúvidas possam ser esclarecidas. Assim como a gestão de projeto é um assunto extremamente vasto, o BIM não é diferente. Mesmo de forma superficial, 45 minutos é muito pouco. Partes do BIM nem vamos tocar aqui hoje, né? Um deles seria a detecção de colisão, né? Seria um dos carro-chefe, né? Quando você vai falar de BIM, o pessoal mostra a detecção, né? Por exemplo, a gente não vai falar. Aliás, detecção de colisão, aliás, que se você for trabalhar de forma colaborativa, realmente, dentro do gerenciamento de projeto, você jamais vai fazer uma detecção de colisão, porque a colisão não acontece, a pessoa está lá projetando, integrado no ambiente, e ela já identifica na hora do projeto, identifica a colisão e ela já procura uma solução, né? Bom, como eu falei, né, se alguém tiver quiser um assunto mais específico, então vamos deixar como sugestão aqui para o Rodrigo, para ele com certeza será o maior prazer em trazer para a gente aqui. Bom, eu vou ler aqui, aproveitar também, já ler o argumento BIM. É uma metodologia de trabalho que se destaca por obter modelos virtuais construídos a partir de softwares 3D com informações paramétricas e atualizações instantâneas sobre o modelo da construção, possibilitando a simulação da realidade além da integração de todas as disciplinas de arquitetura, engenharia e construção. Através da metodologia BIM, a gestão de projeto pode ser realizada com maior precisão na fase de detalhamento da engenharia, bem como representar uma mudança na forma de controle de informações e tomadas de decisões pelos gestores de contratos e obras, os quais poderão rastrear as informações e antecipar eventos e interferências, realizando um melhor controle de materiais e sobressalentes. Os problemas que muitas vezes só seriam detectados na fase
de execução da obra podem ser identificados com o BIM já na fase de projeto. Ao conseguir antecipar cenários, identificando erros de projeto e interferências, é possível reduzir custos atrelados a retrabalhos e perda de material. E o gerenciamento da construção torna-se mais eficaz com maior controle do cronograma e dos custos. Bom, veja, essa aqui já é uma definição bem mais completa, né? Como é um assunto muito complexo, eu juntei esses dizeres aí do Rodrigo e acredito que sintetiza bem aqui o que a gente vai falar, que é sobre o BIM. Bom, eu tenho também aqui já uma pergunta para responder aqui da Lúcia Paiva e Raul Pinto, de São Paulo, e também do Luiz Soares, de Farmington. Eles querem saber quem no mercado está usando esse conceito, né? Bom, a gente tem muitas empresas usando já no mercado, né? Mas eu vou dizer aqui algumas, e vou dizer as mais famosas, né? Para o pessoal poder ter conhecimento. Mas eu tenho aqui a Cinco, usa a Gafisa, a Método, a Tecnisa, a MRV, o Exército Brasileiro usa muito o BIM, eles não usam parece que eles não usam muito os softwares da Autodesk, mas usa muito o BIM, por incrível que pareça. E também da parte governamental, também a gente tem bastante notícia do governo de Santa Catarina. Tem outra pergunta também aqui do Antônio Luiz Traudi, de Santa Cruz das Palmeiras. Ele pergunta, para me aventurar na prática, preciso ter conhecimento específico em AutoCAD, Excel, MS Project, etc., ou posso iniciar diretamente no BIM? Bom, ó, ter conhecimento desses três softwares citados por ele é importante, mas não é suficiente. Se você for entrar no conhecimento de software, você tem que conhecer outros. Esses três aí não são software BIM. O AutoCAD não é um software BIM. O Excel também, o MS Project também. Eles podem servir de apoio para um outro software fazer uma relação, né? Se você fizer uma ligação, sei lá, uma integração de um software com esses três, isso sim é BIM. Mas você também pode iniciar paralelo, né? Porque BIM é um conceito, né? Não é um software. Vamos deixar aqui claro aqui, ó. BIM não é um software. Não é uma tecnologia. BIM é um conceito. Vou falar aqui outra pergunta aqui também, já vou responder aqui. Ó. Qual sua visão para o futuro do BIM no Brasil? Matheus Fernando, de Mogi Guaçu. Matheus, é promissor. Será mais demorado que lá nos grandes centros, né? No exterior, que o pessoal avança com muito mais velocidade, né? Mas não é uma questão de ser promissor, não. É uma questão de evolução natural. Vai ser natural essa transição, né? Uns vão demorar mais, outros vão demorar menos. Mas acabando essa geração agora aqui, do AutoCAD, todo mundo vai estar no BIM já. Tem outra pergunta também aqui do Thiago Coque, de Jundiaí. Ele pergunta, qual a expectativa de crescimento do uso do BIM no mercado? Olha, a expectativa é muito boa, deve crescer muito, porque a busca por informação cresce cada vez mais. Eu leio bastante artigos e vejo muito os autores, né, as pessoas afirmando que 2018 é o ano da implantação BIM no mercado. Bom, vamos aqui para o próximo slide. Opa, voltando. Bom, como eu falei do significado BIM, agora eu tenho que falar também do significado de gerenciamento de projeto, né? Porque vai ter gente aqui que conhece o BIM e não conhece o gerenciamento de projeto. Então eu vou ler aqui, ó. Eu vou começar aqui por baixo, onde tem uma definição da Wikipédia também, aqui, ó. Gerenciamento de projeto é a área da administração que aplica os conhecimentos, as habilidades e as técnicas para a elaboração de atividades relacionadas a um conjunto de objetivos pré-definidos, num certo prazo, com um certo custo e qualidade, através da mobilização de recursos técnicos e humanos. Veja essa definição aqui da Wikipédia para o gerenciamento de projeto.
é muito melhor, na minha opinião, muito mais completa, muito mais perto do que eu acho que é na realidade, do que ele definiu lá, o BIM lá atrás. Agora eu vou ler aqui a definição do PMBOK. PMBOK diz que gerenciamento de projeto é a aplicação do conhecimento, habilidades, ferramentas e técnicas às atividades do projeto para atender os seus requisitos. O gerenciamento de projeto é realizado através da aplicação e integração apropriada dos seus 49 processos de gerenciamento, logicamente agrupados em 5 grupos de processos. Bom, vamos falar aqui o que é o PMBOK, né? O PMBOK é um livro publicado pelo PMI, é um instituto que a gente chama de PMI, abreviado, né? Project Management Institute, sediado nos Estados Unidos, que traz um conjunto de melhores práticas na área de gerenciamento de projeto. A cada 4 anos, aproximadamente, o PMI publica uma nova edição desse livro. O PMI disponibiliza um exame no qual avalia o conhecimento dos profissionais nessas boas práticas. Se você for aprovado nesse exame, você recebe um certificado de Project Professional Manager Professional, que é o PMP. Aí eu já vou responder também uma pergunta, aproveitando aqui, do Antônio Paulilo de Timbó, Santa Catarina. Quais são os melhores cursos para obter a certificação PMP? Bom, Antônio, eu vou falar do meu caso aqui, ó. Eu fiz o curso preparatório na Project Lab, mas temos aqui também o nosso projeto diário, que provavelmente também tem um curso muito importante, com bastante informação, que te prepara muito bem para o exame. Mas eu acredito que também tenham muitos outros, vai depender aí onde você mora, né? Qual que é a sua possibilidade de viagem, né? Porque esses cursos às vezes ficam, são situados nas capitais, né? Mas com certeza, se você buscar, você vai achar empresas que te preparam para essa prova. Agora eu vou dizer outra coisa aqui, ó, na minha opinião. Um MBA em gerenciamento de projeto não te prepara para o exame. Inclusive, eu lembro que quando eu fui fazer na Fundação Getúlio Vargas, eu lembro que os professores já falavam assim, ó, nós não preparamos, nós vamos dar aula, vamos fazer um MBA em gerenciamento, mas não te prepara. E também, se você lê o PMBOK, muito menos. Se você lê o PMBOK, você não vai ser aprovado naquela, exceto 1 ou 2% da população, que é muito inteligente, lendo só o PMBOK consegue passar. A dica minha é procurar cursos que possuem uma espécie de seguro, que, aliás, na época, foi o que me fez escolher o Project Lab. Quando eu fiz o curso preparatório da Microsoft de MS Project, eu fiz na Projeto Diário. E a Projeto Diário também tinha esse seguro. O que era, basicamente? É o seguinte, ó, você termina o curso, depois de 1 ou 2 meses, se você fizer a prova e for o exame for reprovado, eles pagam para você fazer a prova novamente. E olha que na Microsoft é um pouco mais barato, mas a prova do PMI não é barata, não. Não sei quanto deve ser hoje, mas sei lá, não deve ser muito longe de R$500. Ou seja, é uma graninha boa, né? Tem outra pergunta aqui também do Mário Arantes. Eu achei interessante que ele pergunta qual a importância de se ter um certificado. Olha só, do ponto de vista pessoal, né, pensando em você internamente, eu acho que é muito bom, porque a hora que você fizer, se você fizer a prova e passar, com certeza você estudou. Se você estudou, com certeza sua mente se abriu no negócio que você faz. A minha, eu fiquei com a mente muito mais aberta, tive condições de me comunicar muito melhor, porque você vai adquirir muito mais conhecimento. Agora, vamos falar da ótica do mercado, né? Do ponto de vista profissional, eu vejo que tem casos que o pessoal dá valor, né, no PMP lá,
quem tiver o certificado, um diferencial, às vezes tem vaga que você só pode se candidatar se tiver o certificado. Eu penso assim, as pessoas que fazem essa exigência, com certeza elas têm conhecimento de que o certificado é baseado só numa questão técnica. Você foi lá, fez um exame e provou que tecnicamente você tem aquele conhecimento. Mas eu acho que gerente de projeto não é só questão técnica, tem a questão de liderança, entendeu? E o exame não avalia a sua capacidade de liderar pessoa. Portanto, se você não tem o certificado, não significa que você é pior. E se você tem o certificado, também não significa que é melhor. Bom, continuando aqui. Para a gente falar sobre esse assunto também, a gente tem que falar, tem que destacar aqui os stakeholders. No decorrer dessa aula, na medida do possível, vamos fazer algumas correlações do BIM com as boas práticas do PMBOK. E para que cada profissional se sinta contextualizado, vamos aqui destacar os principais. Tem outros, né? Mas vamos destacar os principais aqui, ó. Temos o cliente, né? Nosso rei, né? O mais importante da cadeia, né? Não teve essa pergunta, mas se me perguntar quem ou qual é a pessoa mais beneficiada dentro do processo BIM, e acredito que também dentro do gerenciamento de projeto, a resposta é uma só: cliente. Seja ele assumindo o papel de sponsor ou não. Temos também aqui outro stakeholder importante, que os projetistas, né, a organização que desenvolvem projetos, sejam pequenos escritórios ou empresas de consultoria, né? A gente pode imaginar aqui todos os projetistas, né, de cada disciplina, arquitetura, estrutura... Ivo. Pois não? Ivo. Oi. Seu som está muito baixo. Alô, está melhor? Melhorou? Melhorou um pouquinho. Melhorou. Beleza. Posso continuar aqui, então? Vai lá, tranquilo. Então, tá bom. Vamos lá. Bom, no caso dos projetistas ainda, eu quero destacar aqui, basicamente, três tipos, né? A gente tem os projetistas que já adotaram o BIM, tem aqueles que serão obrigados a adotar o BIM, e tem aqueles que ficarão eternamente no AutoCAD. Bom, no caso em que seus clientes já optaram pelo BIM, os projetistas serão obrigados. É porque sou obrigado, né? Simples, ó. Se você vai ser obrigado para não perder mercado. Mas essa é uma postura muito perigosa, né? Essa questão de obrigação, né? Pois tudo que fazemos obrigado corre risco de ter resultados negativos. Assim, antes de questionar ou adotar o BIM, é conveniente conhecer suas vantagens e ter bons motivos para implantar esse novo processo de projeto. Os projetistas, numericamente, são a maioria dos usuários atuais, e a difusão nesse segmento tem sido relativamente rápida. Isso se deve, aparentemente, a uma questão central. O BIM é sinônimo de aumento de produtividade e rentabilidade, mesmo que não seja um BIM de fato, mas apenas usando softwares que são baseados no conceito BIM. Tem alguns números aqui, ó, o pessoal gosta às vezes de número, né? Muita teoria, mas eu trouxe alguns aqui, num artigo do Sérgio Leuze. Ele faz uma conta lá bastante interessante. Ele chega à conclusão que um posto de trabalho BIM tem um custo em torno de 60% acima de um posto de trabalho CAD. A produtividade desse posto BIM gira em torno de 60% a 100% acima do posto CAD. Então, se a gente considerar o empate, né, o 60%, né, temos pelo menos o ganho da precisão. Aí o ganho da precisão vocês vão ver mais na frente com a apresentação dos modelos. Evidentemente, esses ganhos de produtividade não aparecem logo no primeiro projeto. Pelo contrário, esse deve ter custo mais elevado. Mas dependendo do projeto, dependendo da estrutura da empresa, dependendo das pessoas, esses ganhos podem já acontecer no segundo projeto ou mais tardar no terceiro. Outro stakeholder interessante aqui, importante, são as construtoras. Aqui temos as partes que executam o projeto, ou seja, quem constrói.
podendo, você pode pensar aqui como consultor até os empreiteiros, né? E quando o assunto é BIM, se ouve muito falar das inúmeras vantagens na fase de projeto, mas a fase de obra pode se beneficiar tanto quanto a fase de projeto, e se não for mais até, né? Vamos pensar na seguinte situação aqui, olha só. Imaginem que estamos na execução, estamos na área de conhecimento, aquisições, né? Vamos contratar uma empreiteira para construir uma torre. Quando uma construtora elabora, uma empreiteira, né, elabora um orçamento para chegar no valor de venda para a incorporadora, por exemplo, que aqui não tem, mas também temos as incorporadoras como stakeholders, né? Continua então. Quando ela entrega esse preço de venda, o custo das incertezas, aqui já estamos falando de risco também, né? Fará parte da composição da proposta. Se você entregar um modelo BIM para elaborar a proposta, certos riscos serão menores, outros riscos nem existirão e, consequentemente, o valor da proposta tenderá a ser menor. Quanto melhor estiver definido o escopo, mais confiança e segurança terá seus executores e, consequentemente, as verbas de gerenciamento, né, vamos falar assim, né, que o pessoal gosta de falar, serão menores, porque eles terão mais certezas. Outra coisa interessante também, questões relacionadas a aditivos serão bem mais fáceis de ser gerenciadas. E aí que entra a questão das obras públicas, né? Os políticos terão que se reinventarem, pois não será mais tão simples aditivar serviços físicos. Porque como você vai justificar um serviço que não existe no modelo? Daqui a pouco, quem não entender essa questão do modelo vai entender, né? Vou mostrar aqui um exemplo. Outro stakeholder também são as gerenciadoras, né? Que podem ser as coordenadoras, fiscalizadoras e um que é importante, que é um novo stakeholder, que ele existe só por causa do BIM. Esse é um novo cargo que apareceu com o BIM. É o BIM Manager. Isso porque surgiram novos trabalhos e, portanto, novos papéis dentro da gestão. Sem ele, não será possível utilizar o conceito BIM na gestão do seu projeto. Aproveito aqui para dizer também que ele não é o coordenador de projeto. Porque coordenador tem outros papéis e continuará tendo esses papéis. Mas nada impede que uma mesma pessoa assuma os dois papéis, né? Os papéis do BIM Manager e o papel do coordenador de projeto. Vou responder aqui uma pergunta da Liciane Pérez, de São Paulo. Ela pergunta assim: como conseguir driblar os principais desafios? Liciane, contrate um BIM Manager. Contrate não, um BIM Manager, um especialista BIM, né? Pode ser um qualquer tipo, BIM Director, BIM Designer, sei lá. Você precisa ter um especialista BIM. O próximo slide aqui. Aqui a gente vai entrar, ainda falando do BIM, vamos falar aqui de uma base importante que para entender o BIM, para você conseguir implantar o BIM, tem que ter um entendimento sólido na tecnologia, nos processos e nas pessoas. Bom, tecnologia. Sem tecnologia não existe BIM. Já vou também. Já, se alguém perguntar, BIM só funciona com tecnologia. Se não tivesse tecnologia, não existiria o BIM. O conceito ele pode existir sem tecnologia, mas só funciona com tecnologia. E o conceito BIM já existe há algum tempo, né? Estudos em 74 já discorriam sobre o conceito. Tinha um outro nome, mas era o conceito BIM. Em 92 houve uma publicação onde a tecnologia começou a ser específica. Mas isso lá fora, no exterior, né? Aqui no Brasil existem estudos a partir de 1996, mas parece que só em 2004 começou mesmo o BIM no Brasil. Então, você pode ver que é novo o BIM, né? Eu trabalho faz 5 anos, né? Se for pensar, é pouco, né? Mas comparado de quando ele apareceu aqui no Brasil até hoje, né? Já começa a ser até bastante, né? Porque está aqui 2004, né?
Mas sei lá, o BIM apareceu aqui no Brasil nesse século, então é uma coisa muito nova. Todo mundo que você tiver contato, por mais que seja experiente, ele vai ter lá uma experiência, sei lá, 10 anos, se for muito. Todo mundo é novo nessa área. Agora aqui, processos. O foco na integridade e consistência da informação evidencia que o BIM traz novos processos, que são completamente diferentes dos atuais, principalmente na comunicação. Isso implica na necessidade de se ter um novo conjunto de conhecimentos e habilidades. Bom, no processo tradicional, né, que vou citar aqui do AutoCAD, eu acho que existem muitos projetos que conseguem ser entregues sem processo. Com o BIM, eu vou dizer, praticamente, se você não tiver processo, você não consegue entregar nada no BIM, porque como o BIM basicamente é colaborativo, você precisa dos processos mapeados para que as pessoas entendam qual o papel delas e o que elas devem fazer, né? Bom, aqui embaixo temos as pessoas. Bom, nem preciso falar muito sobre essa imagem, né, que a gente tem aqui, né? Para falar das pessoas, eu já vou responder algumas perguntas aqui, ó. Qual é a maior dificuldade enfrentada na implantação do BIM no gerenciamento de projeto? Perguntou Fábio de Jesus. Na verdade, eu vou até reformular, porque ele pergunta assim, ó. Dificuldade enfrentada na implantação do BIM no gerenciamento de projetos. Na verdade, você não implanta o BIM no gerenciamento de projeto, né? O BIM é apoiado pelo gerenciamento de projeto, né? Então, você pode falar assim: qual é a maior dificuldade da implantação BIM com gerenciamento de projeto? Resposta: as pessoas. Ainda mais nesse caso, né? BIM com gerenciamento de projetos, as pessoas têm que ter conhecimento de BIM e conhecimento de gerenciamento. Outra pergunta aqui do Rodrigo Lima, né? De Ribeirão Preto: quais são os maiores obstáculos para a implantação do BIM e gestão de projetos na engenharia? Rodrigo, na minha opinião, são as pessoas, né? Cada pessoa tem sua curva de aprendizado, cada pessoa tem suas manias, então é a capacidade de liderança das pessoas, na minha opinião, é uma das partes fundamentais aqui para você implantar o BIM. Vamos para o próximo slide aqui, ó. Vamos falar aqui, formas de se inserir no BIM, né? Existem algumas formas para você se inserir no BIM. Ou você faz ou você compra. É o famoso do or buy lá do gerenciamento, né? Então você pode fazer você pode fazer ou comprar um projeto BIM a partir de um 2D existente, né? Você tem um projeto da AutoCAD lá, aí você fala, bom, vou fazer o BIM. Aí o que você tem que fazer? Você tem que criar o modelo a partir da documentação que você tem, do 2D existente. Ou você pode fazer ou comprar dos próximos projetos já em BIM, porque a partir do momento que você tem o 2D existente e depois transforma em BIM, vamos dizer assim, né? Modela, né? Você está fazendo duas vezes o mesmo trabalho. Você está gastando recurso aqui para fazer no 2D e depois gastando recurso para fazer nos softwares BIM. Então, a tendência natural das coisas é que, paulatinamente, a cópia, vamos falar assim, de 2D para BIM vai cada vez diminuir. É importante entender uma coisa aqui, ó. Se você comprar, não é tão imprescindível possuir o conhecimento de softwares baseado no BIM, e tampouco ter conhecimento do conceito BIM. Então, se você não tem conhecimento, a melhor forma de você se inserir no BIM é comprar. O processo de transferência do conceito BIM, que é o quê da questão, né? Por isso que você precisa de consultor. Se você for fazer, tem que ter conhecimento BIM e tem que ter conhecimento em softwares BIM. Outra coisa também que é fundamental
não só aqui também, acho que em toda a área, né? Você tem que ter um líder. Mesmo que você vá fazer, mesmo que você vá comprar, tem que ter um líder. No caso aqui, se você for comprar, vai ser um BIM manager. E se você for fazer, algum líder lá dentro da sua empresa. A Mônica, meu carne de Recife, pergunta: o BIM pode ser usado em qualquer tipo de projeto de construção e em qualquer modalidade de contrato para execução desse projeto? Mônica, a resposta é sim. Você pode usar o BIM em qualquer tipo de projeto de construção, né? E em qualquer modalidade de contrato para execução. A Dirce Miranda, do Rio, pergunta também: como tornar efetiva a utilização do BIM em uma carteira de projeto de pequeno porte? Bom, na pergunta ela não cita que tipo de projeto, né? Então tem que falar aqui que, se for projeto de construção civil, para você tornar efetivo, contrate um consultor BIM para analisar o contexto da sua empresa e dar o diagnóstico, né? Na verdade, o que que o consultor BIM tem que fazer? Ele tem que estudar a empresa, estudar os processos existentes, ele tem que entender o organograma, entender os sistemas que já é usado, uma série de estudos para poder propor uma forma de inserção no BIM. É, outra coisa, no final ele pergunta, né? Ele fala sobre pequeno porte, né? É, da mesma forma que eu falei para a Mônica, eu vou falar para você: não importa o porte, e nem importa o tipo de projeto. O BIM encaixa em qualquer situação. Vou falar para você que tem caso que a implantação em pequeno porte pode ser muito mais complexo do que em grande porte. Vamos falar, sei lá, mas implantação de uma empresa de pré-moldado, por exemplo. Pré-moldado não é uma coisa muito complexa de se implantar, se você só faz pré-moldado. E é uma obra de grande porte, né? Então, não importa o porte também. Vamos para o próximo slide aqui. Bom, esse aqui é um slide famosíssimo que toda apresentação de BIM não falta, né? Eu até tentei falar, não vou colocar, mas a gente não consegue. Realmente, é muito importante esse slide aqui para quem não conhece muito bem ter uma noção do ciclo de vida BIM. Do ciclo de vida BIM. Que ele começa aqui no estudo de viabilidade, vem aqui para o desenho conceitual, depois passa aqui para os desenhos detalhados, passa por análise, é gerada a documentação. Essa documentação é aquela tradicional que a gente está acostumado, né? Aquela papelada que vai para a obra. Depois é feita a fabricação. Aqui na fabricação é uma parte, aqui no Brasil isso aqui não é muito forte, né? A fabricação é dentro do canteiro, né? Mas o BIM você pode fabricar fora do canteiro e já levar muita coisa já, vamos falar assim, semi-pronta, né? Que você tem muitos ganhos. Aí depois você tem aqui o 4D, que é nada mais do que você associar o modelo que você fez ao cronograma do MS Project que você tem. Aí cada linha do MS Project, ele tem uma equivalência lá no modelo. Por exemplo, uma parede, é uma parede lá do modelo. Aí você tem softwares que fazem essa ligação. E o 4D o que é? Você dá um play lá, você consegue ver uma animação baseada no modelo e no cronograma. Então você consegue enxergar como é que vai crescer a obra, vamos dizer assim. Tem também o 5D, que é você pegar um modelo e fazer um orçamento em cima do modelo. Depois tem a fase da construção, né? Propriamente dito, né? E depois da construção, você entrega o projeto e entra na fase de operação e manutenção. E por final, ou ele vai para demolição, ou ele vai aqui para renovação, né? Que é o retrofit. Que é também mais conhecido como reforma. Aqui na operação e manutenção aqui, a gente também chama de 6D. E aqui eu vou fazer mais uma pausa para uma pergunta da Keila Nissari, de Brasília. Ela pergunta: a gestão de manutenção predial no período pós-obra pode ser considerado como gestão de projeto? Pode.
Keila, pode porque estamos diante de um esforço temporário empreendido para criar um serviço ou resultado exclusivo. Só que ela continua com a pergunta aqui, né? E qual a melhor ferramenta e processo para obter uma gestão de manutenção? Desculpa. Oriundo de informações inseridas no modelo BIM durante a concepção do projeto. Bom, tudo isso que ela está falando aqui é o 6D. Você tem um modelo, existem softwares, né? Que você carrega esse modelo lá e você vai fazer a operação e a manutenção baseada no modelo que vai estar lá arquivado em algum computador. Eu já vi algumas matérias muito interessantes falando que a fase que mais tem gasto, na verdade, é a operação e manutenção, né? Eu vi casos lá que você gasta 5%, até que a fase de construção você gasta 5% do projeto. Os outros 95% é gasto aqui na operação e manutenção. Então, o BIM, ele é muito importante aqui na obra e muito importante também aqui na operação e na manutenção. Vou falar aqui algumas melhorias bem rápido que tem no BIM. Quando você utiliza o BIM, você tem melhorias no entendimento geral sobre as intenções do design, na qualidade geral do projeto, na redução de conflitos durante a construção, na redução de mudanças durante a construção, no ciclo de aprovação do cliente, tornando mais rápido. Você tem melhoria no controle e previsão de custo e melhoria na redução do número de pedidos e informação. Pedidos de informação. Bom, como eu mostrei um slide que não poderia deixar de faltar quando se fala de BIM, esse aqui é um que não pode deixar de faltar quando se fala de processos de PMBOK. Esse aqui também reúne todos os processos aqui. O pessoal fala caixinha, né? Alguns falam caixinha, né? Então, cada caixinha dessa aqui, ó, é um processo. Você pode reparar também, né, os mais atentos, né, que têm conhecimento, esses processos que estão aqui, ó, não são da sexta edição, que é a última, né, são da quinta, né, eu não achei um legal da sexta, então trouxe um da quinta mesmo. E vou falar aqui um pouco, para mim falar aqui de, um pouco aqui, eu vou falar de criar EAP dentro do BIM. O que é uma EAP, né? É uma decomposição das tarefas em partes menores, mais facilmente gerenciáveis, certo? Então, vamos lá. Eu estou aqui... Esse aqui é um ambiente de trabalho, né? Um software, nesse caso aqui é o Revit, né? Esse aqui é um software BIM, né? Vou dar um exemplo aqui onde é importante ter bastante conhecimento de EAP dentro de um software BIM. Olha só aqui como é que a gente tem a organização do navegador do projeto, ó. Tudo aqui tem, são vistas que a gente tem aqui dentro. Então, são milhares de vistas dentro de um modelo. Se você não souber organizar isso aqui, ó, você terá muitas dificuldades. E toda essa organização aqui, ó, no fundo, no fundo, não sei se vocês conseguem enxergar, é um EAP. Então, no caso aqui, eu estou separando aqui por tipo de vista, por disciplina, por subdisciplina, aí tipo de planta e aqui é a vista. Isso aqui é muito importante. Quando o pessoal fala assim, ah, é muito complicado, demora muito. Quando você senta do lado da pessoa e vê como é que ele trabalha, um dos problemas dele de falta de produtividade está aqui. Ele não sabe organizar as vistas. Aqui também acontece isso também, ó, você controlar as tabelas. Olha só quantas tabelas a gente tem aqui, ó. Vou abrir uma tabela aqui, ó. Tabela de louças e metais. Isso tudo aqui é exatamente o que está lá no modelo. Eu tenho tabela de tubo, etc. Isso aqui, por exemplo, é uma melhoria, no caso desse software, do Revit 2018. Antigamente, eu não conseguia fazer essa organização. Ela ficava toda aqui, uma linha, é, vários aqui, assim, ó. Você não tinha organização, então perdia tempo também. Não tinha produtividade. As folhas, né? Aquelas folhas que a gente tem
que vai para a obra, né? A famosa documentação, elas estão aqui, ó. O AutoCAD entrega só essa parte dos desenhos, ó. O BIM não, ele entrega essas vistas, entrega as tabelas. Então você tem que ter conhecimento também aqui, tem que separar. Você usa EAP. Onde mais você também usa EAP? Nos materiais. Você entra aqui, ó. Opa, caiu aqui do lado, ó. Você entra aqui, ó. Você tem que, na hora que você for arquivar os seus materiais, você tem que ter uma organização. E essa organização aqui tem muito a ver com EAP. Onde mais você tem EAP aqui também? Parâmetros do projeto. Não, parâmetros do projeto não, parâmetros compartilhados. Também, ó, você tem todo um grupo que você faz aqui e tal, e você vai colocando os parâmetros aqui, são milhares de parâmetros também. Então, tudo isso que eu falei aqui dentro, então, tem um pouco a ver com EAP. Vamos continuar aqui então, peraí. Vamos lá. Frente aqui. Bom, fases do projeto. Eu mostrei uma tradicional lá, né? Agora eu estou mostrando aqui fases do projeto. Eu vou para frente aqui que eu acho que não vai dar tempo. Essa aqui, ó, esforço BIM. É interessante aqui que você consegue ter uma noção que o processo tradicional de projeto, que está em amarelo, ó, o esforço está nesse momento aqui, ó. E o processo BIM, o esforço maior está aqui um pouquinho para trás. Ele está um pouquinho antes da curva na capacidade de impactar nos custos da obra e nas características do empreendimento. Essas duas curvas aqui também existem bastante lá no gerenciamento de projeto. Uma coisa que é interessante aqui no BIM é o modelo federado. O pessoal do AutoCAD tem um pouquinho de dificuldade de entender, quem está acostumado com a maneira tradicional. Mas o BIM é o seguinte, você tem um modelo central onde o pessoal que dá a informação, que são as instalações, o projetista de arquitetura, de estrutura, ele entra lá dentro, coloca a informação. E todas as pessoas, todas as partes interessadas vão lá e retiram essa informação, basicamente. Vamos falar assim, forma prática, por exemplo, o cara da estrutura, o cara da arquitetura, atualiza o seu projeto e salva, automaticamente o cara da instalação está abrindo o projeto dele, já está com os projetos auxiliares lá atualizado, né? Não tem aquela do AutoCAD, manda para mim, correga, coloca. Não tem. Bom, vamos agora falar, vamos falar da tríplice restrição, eu não ia falar, mas eu resolvi falar porque o Ícaro Akawama, do Rio de Janeiro, ele fez uma pergunta que foi a seguinte, ó, como BIM e gerenciamento de projeto é possível alcançar um maior controle sobre a tríplice restrição de um projeto? Bom, basicamente, BIM ele atua muito forte aqui na parte de escopo, olha só, escopo, qualidade, vamos falar assim, se você estiver pensando na obra, na execução, não tem nada a ver com o BIM, que a qualidade é um processo lá da obra. Você pode ter um processo de qualidade de modelagem, mas de construção. Estou dizendo isso porque já cansei de ter situações que a pessoa fala, olha, seu modelo aqui, essa quantidade, esse projeto, não deu certo. Aí você chega lá na obra, ele executou diferente do que está no projeto. É lógico que, como quantitativo lá é paramétrico, toda vez que você for na obra executar um pouco diferente, o quantitativo não vai ser aquele que você usou. Então, se você usou um cotovelo a mais, fez um método de alvenaria a mais, vai dar diferença. Então, a qualidade é uma questão que não está relacionada com o BIM, a qualidade da obra. Tem um pouquinho de custo, né? Eu acho que o custo da obra e o tempo da obra também não está ligado com o BIM, mas você pode analisar aqui o custo de quanto você vai gastar para gerar um modelo e o tempo também. Então, se você for ver do ponto de vista da execução do modelo, isso aqui tem algum sentido, mas na obra não tem nada a ver com o BIM, aí depende dos processos internos de execução. Aí tem muito a ver mesmo com gerenciamento de projeto. Continuando aqui, esse aqui é um gráfico bastante interessante que eu quis mostrar também,
que é a cadeia produtiva. Então, a gente tem aqui uma linha que mostra o gráfico do conhecimento quando você utiliza BIM. E aqui, ó, da maneira tradicional, toda vez que você passa de uma fase, ó, fase de projeto, vai para a fase de orçamento, você tem uma perda de conhecimento. E assim por diante, até a gestão. Com o processo BIM, não tem essa perda. Vamos para a próxima aqui. Esse aqui é um vídeo que eu acho interessante mostrar. É de uma pessoa, como todos sabem, uma pessoa famosa. E vamos ver a opinião dele aqui, ó. Vamos lá. How old were you? 21. 21. Yeah. You're 21. You're a big success. You know, you have no. You just sort of done it by the seat of your pants. You don't have any particular training in this. How do you learn to run a company? You know, throughout the years in business, I found something, which was I always ask why you do things. And the answers you invariably get are, oh, that's just the way it's done. Nobody knows why they do what they do. Nobody thinks about things very deeply in business. That's what I found. I'll give you an example. When we were building our Apple Ones in the garage, we knew exactly what they cost. When we got into a factory in the Apple II days, the accounting had this notion of a standard cost, where you kind of set a standard cost, and then at the end of a quarter, you'd adjust it with a variance. And I kept asking, well, why do we do this? And the answer was, well, that's just the way it's done. And after about 6 months of digging into this, what I realized was the reason you do it is because you don't really have good enough controls to know how much it costs. So you guess, and then you fix your guess at the end of the quarter. And the reason you don't know how much it costs is because your information systems aren't good enough. So, but nobody said it that way. And so later on, when we designed this automated factory for Macintosh, we were able to get rid of a lot of these antiquated concepts and know exactly what something costs to the second. So in business, a lot of things are, I call it folklore. They're done because they were done yesterday and the day before. And so what that means is if you're willing to sort of ask a lot of questions and think about things and work really hard, you can learn business pretty fast. It's not the hardest thing in the world. Not rocket science. It's not rocket science. No. Bom, eu quis trazer esse vídeo porque eu achei bastante interessante, porque o Steve Jobs, né, essa entrevista foi feita em 1995. Primeiro, eu achei interessante a pergunta da pessoa que estava entrevistando ele, né? Ele pergunta ali, como você aprendeu a administrar uma companhia? Ele perguntou isso porque ele tinha 21 anos, ele não estudou, ele aprendeu fazendo, entendeu? Interessante a pergunta do repórter. Daí ele pensou, né? Daí ele começou a falar, né? Ele falou, eu sempre pergunto, né? Por que fazemos essas coisas, né? Por que é assim que é feito? Ninguém sabe por que elas fazem o que fazem, né? Começou a falar coisa interessante, né? Que tem muito a ver com o BIM, né? Muito a ver com o gerenciamento de projeto também, né? Lá atrás, quando começou a implantar, né? Ele lembra, né? Da Apple One, na garagem, ele sabia exatamente quanto ia custar. Depois, lá na Apple II, eles tinham apenas uma noção. Porque já começou a crescer, né? Porque, de alguma forma, era estabelecido o custo. E no final, eles faziam ajuste, né? Você encontra muito isso também. O pessoal vai lá, faz o orçamento e vai fazendo ajustes no final. Não tem sentido, né? Aí ele fez aquela pergunta, né? Por que fazemos isso? Por que é assim que se faz, né? Daí ele achou a resposta, porque ele não tinha um bom controle. Então, eles adivinhavam, né? Ele fala, eles imaginavam. E depois corrigia o palpite. Ele até fala o palpite no final. Isso é engraçado, né? Porque que, no final das contas, ele fala, porque não tem um sistema de informação que são bons o suficiente. E também é interessante que ele fala ali sobre folclore, né? E isso aí cabe certinho na área da construção civil. Lá tem muito folclore, mas muito mesmo.
E por que que eu coloquei isso aqui? Porque o BIM, ele é totalmente focado na informação, basicamente o que o Steve Jobs estava falando lá. E o PMBOK fala sobre o sistema de informação que está lá inserido dentro dos fatores ambientais da organização, né? Famosos fatores ambientais, né? Que é aí que difere, cada empresa difere, né? Se você for aplicar o gerenciamento de projeto e o BIM, implantar em qualquer empresa, muita coisa pode ser parecido, mas os fatores ambientais, cada empresa tem o seu. Bom, eu vou falar aqui agora rapidamente do 5D, né, que ele fala, o Steve Jobs até uma hora ele fala lá, eu tinha o custo na hora, né, no segundo, né. E aqui cabe uma pergunta, né, existe um orçamento automático aí? E eu vou falar uma coisa para você, olha, automático, depende o que é automático para você. Mas antes disso, vamos deixar bem claro duas coisas aqui, ó. E o 5D no BIM é uma referência ao orçamento ou estimativa de custo do projeto. Então, estimativa de custo são avaliações indiretas do custo baseado em custos associados a um elemento da construção. Na maior parte das vezes, utiliza-se a área construída. E o orçamento deriva-se da análise de processos, ou seja, o elemento é o resultado de um processo. Então, você não tem como você ter um orçamento se você não tem o projeto de todas as disciplinas. O máximo que você vai conseguir é uma estimativa de custo, que é baseado na área. Orçamento você só vai ter quando você tiver, pelo menos na fase pré-executiva de todos os projetos, que você precisa ter projeto. Isso estou falando dentro do BIM. Hoje é necessário compartilhar informação com pelo menos dois softwares, né, duas plataformas, para se obter o 5D. Se eu não me engano, aqui eu dei uma pesquisada, né, hoje apenas um software você pode obter um orçamento sem precisar de um segundo, que ele é um software que se chama Vico, mas as composições ficam ilhadas lá dentro, entendeu? Aqui ó, eu estou mostrando uma tela aqui do Revit, né, onde eu mostro aqui, eu entro no menu, né, tem uma tabela ali atrás, né, essa tabela é a tabela que vai ser exportada para um ERP, né, você tem sempre o BIM, um software BIM, que está aqui, e mais um software ERP, nesse caso aqui eu vou usar o Revit e o Cienge, e daí eu vou obter o orçamento. Então eu venho aqui, um passo de, sei lá, 10 segundos, né, eu tenho a tabela, exporto ele, abro a tela do Cienge nesse menu, e aqui, onde está escrito escolher arquivo, eu venho inserindo todos os arquivos que vem lá do software BIM. Clico aqui em importar e vou ter o orçamento. Então, voltando a essa pergunta aqui, é automático, né? Não é automático esse processo, né? Você tem que vir aqui, fazer a exportação, gravar na raiz, depois abrir o outro software. Mas olha só, se você fazer um processo desse aqui de exportação, por mais que tenha a tabela, né, você tem que saber separar as tabelas aqui, né, para fazer a exportação, você tem um controle em cima delas, né? Por mais que você demore, você vai demorar aqui uns 5 minutos para fazer essas exportações, sei lá, um projeto muito grande, assim, muito grande, vai demorar 10, mais 5 minutos para você colocar ele aqui, dá o ok, e vamos falar, em meia hora você tem um orçamento. Então, automático não é, mas vamos comparar com o orçamento que a gente tem aí atualmente, que a gente faz no processo tradicional, né? Vamos dizer que ele é basicamente automático. O processo automático, você vai ter que fazer o levantamento, aí vai ter que inserir aqui no Cienge. Então, vamos dizer que basicamente isso é automático. Agora vamos falar aqui um pouquinho de comunicação rapidamente, que eu acho que o tempo está se acabando, né? Vou abrir essa tela aqui, ó. Olha só, aqui nessa plataforma você carrega os modelos e você vai compartilhar a comunicação. Agora tem muito a ver com a comunicação dentro do gerenciamento de projeto. Olha só como é fácil, você vem aqui, ó, tem aqui tipo vamos falar, sei lá, uma rede social, né? Você coloca, faz os chamados, você tagueia a pessoa, você faz o markup em cima de projetos 3D e passa lá o comando para as pessoas, né? Você também pode ter aqui, você pode arquivar aqui um relatório de colisões, né? Tá vendo? Esse aqui é um arquivo do Excel que eu estou colocando aqui, né?
Esse aqui não é feito muito pixel, mas é só para você ver que você pode reunir todas as informações de uma plataforma, que isso aqui a gente chama de plataforma BIM, isso aqui é o A360 da Autodesk, existem outras, né? Pagas, não pagas, gratuitas. Você também tem acesso aqui ao orçamento, né? Aquele orçamento lá que sai do CIENG, né? Eu posso clicar aqui, ó. Tenho aqui o orçamento, tá vendo? As armações, uma série de coisas aqui, ó. Você pode ver aqui o orçamento da parte de hidráulica, olha só como é bem detalhado. Dificilmente você encontra um orçamento desse numa planilha de uma consultora, talvez uma planilha de um serviço de uma instaladora, você pode até encontrar dessa forma, de uma consultora é raro, normalmente você só vê uma linha aqui, instalações elétricas, instalações hidráulicas, né? Mão de obra, material, esse detalhamento tudo aqui é possível só é possível porque tem a integração do BIM. Outra coisa interessante também que eu gostaria de mostrar aqui é a realidade virtual, né? Então você vai ver, a gente posiciona lá a câmera, né? E tem uma situação dessa. Então a pessoa recebe esse link aqui, ó. Isso aqui foi feito para a pessoa ver que existe uma compatibilização aqui do incêndio com a tubulação de esgoto, entendeu? Isso aqui você pode mandar pelo WhatsApp para qualquer pessoa, e se a pessoa tiver o óculos, ela vê lá no celular dela, de forma, como se fosse 3D, né? Você só basta ter o óculos lá, né? Outra coisa interessante da comunicação, que eu vou abrir aqui, olha só. Vou abrir aqui um projeto de arquitetura, né? Vamos ver se ele vai ser meio rápido aqui. Demorando um pouco para abrir. É uma pena, porque aqui eu queria mostrar um acompanhamento de obra. Você vai ver uma vista executada e uma vista, olha aqui, aqui tem até já algumas pastas referente ao PMBOK, tá vendo? E você vai colocando a documentação aqui. Vamos ver se eu consigo, se consegue abrir aqui. Estourou o horário. Ah, então... Vai daí, então, vamos para as perguntas. Desculpe, não deu tempo, eu queria falar mais de instalações também, mas quem quiser pode ficar à vontade, entre em contato comigo. A gente vai ter, tem meu telefone, meu e-mail. Eu gosto muito de falar sobre gerenciamento de projeto e de BIM. Fica à vontade, então, de entrar em contato. Se quiser, eu posso mostrar essas plataformas de comunicação aqui. Obrigado, um abraço. Oi, pessoal. Ivo, desculpa, mas aqui a gente estourou bastante o horário. É, a gente pode fazer um segundo webinar e pegar esses assuntos com um pouco mais de tempo. Eu tenho, diferente das perguntas que você respondeu, já que você foi passando pelo webinar todo respondendo, eu tenho uma pergunta aqui do Paulo Espíndola. Ele fala o seguinte: como é que são realizados os gerenciamentos de qualidade, pessoas e riscos no conceito BIM? Bom, como é que é o nome dele? Desculpa. O nome dele é Paulo Espíndola. Bom, Paulo. É aquilo que eu falei, qualidade. Essa é uma pergunta um pouco complexa, né? É bem abrangente, né? Você tem a qualidade dentro da modelagem, aí é você fazer aquela, combinar, né? Você combinar aquilo que você quer fazer com as pessoas e depois documentar e cumprir aquilo que está combinado. Agora, a obra, a qualidade da obra, como eu falei, não tem nada a ver com o BIM. A qualidade da obra é aqueles programas que a gente tem aí, PBAQP e tal, né? No BIM, ele pode ajudar, mas é mais o esforço mesmo desses processos. Aí ele pergunta também de qualidade, Rodrigo, qual mais que ele fala? Ele fala de qualidade, pessoas e riscos. É, riscos eu não vou saber te falar agora, né? Mas basicamente riscos, como eu mostrei, você vai ter alguns riscos, você não terá porque as incertezas são menores, né? Mas eu não vou conseguir te responder
muita coisa sobre risco aqui. E o tempo também é interessante, porque você faz a gestão lá no BIM, você pode fazer o 4D, né, que eu falei, que você consegue enxergar como é que tá a obra vai ser desenvolvida, né? E você faz aquele processo lá, faz sequenciamento, tudo normal, faz o project, integra com o modelo. E também tem o tempo que você controla as pessoas, as horas das pessoas, né? Aí tem que saber mais especificamente a que você se refere. Mas também existe um controle de tempo, porque afinal você vai saber se você está tendo produtividade ou não, está tendo rentabilidade, registrando o tempo que cada pessoa está gastando ali com a modelagem. Eu não sei se eu respondi, mas é mais ou menos por aí. Que isso. Ivo, eu só tenho que te agradecer, cara, por estar aqui com a gente hoje. É mais uma web aula, nossa 44ª web aula. Eu agradeço você por estar aqui. Obrigado por compartilhar com a gente esse conhecimento, primeiro de tudo. Obrigado por estar aqui. O Paulo acabou de te agradecer. Valeu, obrigado, Paulo. Obrigado, Rodrigo. Então, vamos reforçar aí. Quem quiser falar mais sobre BIM, quiser falar sobre gerenciamento de projeto, fique à vontade, pode entrar em contato. Não custa nada, vou ter essa conversa com qualquer pessoa, com o maior prazer. Porque, aliás, o que eu faço, eu gosto muito, então, é conversando que se aprende e trocando experiência, né? Eu também, ninguém tem o domínio total do BIM, eu também não tenho, e com certeza é trocando experiência que a gente vai aprender. Obrigado e até a próxima. Isso, obrigado a você. E, pessoal, é o seguinte, vocês querem ter mais informação sobre o BIM, vocês querem um segundo webinário para que o Ivo traga algumas novidades para vocês e tragam esse assunto agora um pouco mais, agora que vocês já tiveram essa primeira aula, clica no like aqui embaixo, dá um curtir, se inscreva no nosso canal, tá? Como eu disse, nossos webinários, eles são patrocinados pelo Projeto Diário. A Projeto Diário, ela é uma empresa que é 100% focada em gestão de projetos. Então, entra lá, conhece os projetos sociais, projetodiario.com.br, acesse a área gratuita de empregos, de solução, vai no site, você vai ter acesso a uma aula 100% gratuita de PMO e Prince 2, tá? Acesse a área de depoimento que você vai se surpreender. Pessoal, eu desejo para vocês uma boa noite. Ivo, boa noite de novo. Obrigado, meu amigo. Boa noite, e até a próxima aula. Obrigado, um abraço a todos.